Para o almoço, escolhemos ir na Danguá, a primeira cachaçaria da Serra da Mantiqueira. Nós já fomos ano passado e amamos, por isso resolvemos voltar. O lugar é lindo. O Vitor experimentou a cerveja artesanal deles, que é feita com o melaço da cana. E ele experimentou também uma caipirinha de caldo de cana. Vocês já tomaram? De entrada pedimos brusquetas e eu amo, estavam maravilhosas. No prato principal eu fui de filé mignon e o Vitor de costelinha. E claro que lá também tem prime, nós pedimos dois pratos e pagamos por apenas um. Eu nunca comi um costelinha igual esse aqui, desfazendo. A sobremesa não pode faltar, né? Pedimos panqueca com doce de leite e sorvete. Ficou com alguma dúvida? Deixa aqui nos comentários ou me manda no Instagram. Vou deixar o link aqui na descrição que eu respondo. Lembrando que aqui no canal tem mais vídeos sobre Campos. Já se inscreve para acompanhar nossas próximas aventuras e não esquece de deixar seu like. Um beijo!